Se continuar, sai na dúvida, né, Marcelo? Sai na dúvida. E a turma? Pediu então? Água e sabão. O mais certo tem que fazer. Queria tudo. Mas você parou todo mundo? Ô, Marcelo. Foi? O 3D foi saiu na frente. Eles estão indo lá pra cachoeira. Ah, tá. Eu vi. Daí o pessoal que tava atrás acompanhou. Ah, tá.